A noite chegava, sombria, envolvendo a mansão abandonada, como um manto de escuridão. Sombras sinistras dançavam ao sabor do vento que uivava como um lobo solitário, ecoando pelos corredores vazios. A equipe do The Noite, com um frio na espinha, se aproximava cautelosamente, cada passo ecoando no silêncio da noite. A história da família Noronha, um capítulo macabro da crônica paulistana, sussurrava pelos cantos da cidade, um segredo sombrio, tragédias, segredos guardados a 7 chaves, fantasmas que assombravam os vivos, histórias de horror e mistério. Tudo convergia para este lugar, um epicentro de energia maligna. Ao adentrar a mansão, o ar, denso e gélido, pesava sobre eles, como se a própria casa respirasse. O cheiro de mofo, intenso, trazia a sensação de abandono e decadência. Uma lembrança constante do tempo passado. Móveis cobertos por um manto de poeira, retratos desbotados pelo tempo. Memórias esquecidas. Cada canto exalava uma aura de decrepitude, um testemunho silencioso da passagem dos anos. E um terror palpável que fazia os pelos do braço arrepiarem. Um medo que se infiltrava na alma. A equipe podia sentir uma energia estranha, uma presença que não se via, mas se sentia. Algo terrível aconteceu ali, algo que ainda assombrava o lugar. E essa energia, seja lá o que for, ainda pairava no ar, como um espectro invisível, uma sombra do passado. Nas entranhas da mansão, no porão úmido e escuro, uma descoberta inesperada aguardava. Caixas empoeiradas, repletas de diários amarelados pelo tempo, guardavam segredos há muito esquecidos. Fotos desbotadas que revelavam sorrisos do passado, momentos congelados no tempo. E fitas cassete, como ecos de um tempo esquecido, traziam vozes de outrora. A vida dos Noronha, meticulosamente registrada em detalhes minuciosos, estava ali, esperando para ser desvendada. Nas fitas, a voz de Maria ecoava, trazendo à tona emoções há muito enterradas. Doce, melodiosa, mas carregada de uma tristeza profunda, como um fado português, sua voz era um lamento. Eu amava Lucas, com todo o meu coração. Nossa história de amor era como Romeu e Julieta, mas meu irmão, Antônio... Antônio... Ele não suportava nossa felicidade. Ele era dominado por um ciúme doentio, capaz de destruir qualquer um que se aproximasse de mim. As fitas, como peças de um quebra-cabeça macabro, revelaram a verdade oculta por anos. Antônio, o irmão ciumento, era obcecado por Maria, sua própria carne e sangue, um amor proibido e doentio. Um amor doentio, possessivo, que o consumia por dentro, corroendo sua sanidade. Ele a mantinha prisioneira entre as paredes da mansão, como um pássaro em uma gaiola dourada, sem esperança de liberdade. Controlava sua vida, seus passos, seus pensamentos, como um carcereiro implacável. Eu temo por minha vida, e com razão. Cada dia é uma luta para sobreviver. Tenho certeza que ele é capaz de tudo, até mesmo de tirar uma vida para satisfazer sua loucura. Maria morreu na mansão. Um acidente, diziam os boatos. Um tombo fatal na escada. Mas as fitas contavam uma história diferente. Uma história de traição, de ciúmes e de morte. Antônio, cego pelo seu amor doentio, a assassinou. Empurrou a escada abaixo, silenciando para sempre o objeto de sua obsessão. Mas o espírito de Maria, este se recusou a deixar a mansão, preso a este lugar de tragédia, sedento por vingança. A equipe podia sentir a presença de Maria, um frio repentino, como se um ar-condicionado tivesse sido ligado no máximo. Passos ecoando pelo corredor vazio, sussurros indistintos, como se alguém estivesse a cochichar segredos de outro mundo. Estou aqui, observando cada passo que vocês dão, revivendo a minha dor, a minha tragédia, e esperando, pacientemente, o momento da vingança.
Antônio, consumido pela culpa que lhe corroía a alma, se isolou do mundo após a morte de Maria. Tornou-se um eremita entre as paredes da mansão, assombrado pelo espectro da irmã. As fitas revelaram seu desespero, seus gritos de terror que ecoavam pela madrugada. A sombra de Maria o perseguia, implacável como um fantasma de Machado de Assis. A culpa corroía Antônio por dentro, como um câncer. Ele tentou, em vão, silenciar a voz da consciência. Mas o fantasma de Maria era implacável, como o anjo da morte. Ela o atormentava, sussurrando em seu ouvido, lembrando-o do seu crime hediondo. No final, a loucura o consumiu por completo. E ele se juntou a Maria na morte, unidos por um ciclo de tragédia. A equipe se preparava para partir, cada um sentindo um alívio misturado com uma inquietação. A história estava contada, o mistério desvendado, e todos pensavam que o pior havia passado. Mas Maria tinha outros planos, e sua presença sinistra ainda pairava no ar. A energia na mansão se intensificou, como se uma tempestade estivesse prestes a se abater, carregada de eletricidade e tensão. Objetos se moviam sozinhos, como se fossem movidos por mãos invisíveis, criando um caos assustador. Luzes piscavam, criando um show de luzes macabro que deixava todos ainda mais nervosos. A temperatura despencou, fazendo com que todos sentissem um arrepio na espinha, como se o próprio ar estivesse congelando. Maria estava furiosa, e sua fúria era palpável. De repente, uma aparição fantasmagórica surgiu. Maria, em sua forma espectral, materializou-se diante da equipe. Sua presença era inegável e aterrorizante. Seus olhos, antes doces, agora queimavam com a fúria de 1000 sóis, irradiando uma raiva intensa. Sua voz, um grito agonizante que ecoava pelos corredores, parecia perfurar a alma de quem ouvia. Vocês ousam desenterrar meus segredos? Como se atrevem a invadir meu domínio? Revelar a verdade ao mundo? Pagarão por isso. Vocês não sabem com quem estão lidando. Ela avançou sobre a equipe, sedenta por vingança, determinada a proteger seus segredos a qualquer custo. O terror, antes uma ameaça distante, agora era real, palpável, e todos sentiam o peso da situação. A equipe, paralisada pelo medo, só conseguia observar a fúria de Maria, sem saber como escapar de seu destino. A verdade inimaginável. No auge do caos, uma descoberta. Uma passagem secreta, escondida atrás de um quadro empoeirado. E dentro, um esqueleto acorrentado à parede. Lucas. Maria não estava sozinha em sua sina. Seu amado também era prisioneiro de Antônio, mantido em cativeiro até o último de seus dias. Antônio, cego pelo ciúme, enterrara Maria viva com seu grande amor. A revelação chocou a equipe, que se entreolhava incrédula. Maria não buscava apenas vingança, mas libertar Lucas, seu amor eterno. Unir-se a ele na morte, para que pudessem finalmente encontrar a paz. A maldição da mansão era mais profunda, mais cruel do que jamais poderiam imaginar. 2 amantes, aprisionados pela maldade de um irmão, unidos por um destino trágico. A equipe, ainda em choque, conseguiu escapar da fúria de Maria. Deixaram a mansão para trás, carregando consigo as lembranças daquela noite terrível. Mas a experiência os marcou, deixou cicatrizes profundas em suas almas. A história de Maria e Lucas, a crueldade de Antônio, a maldição que pairava sobre a mansão, tudo isso martelava em suas mentes. Seria o fim? Ou a história ainda guardava mais segredos? A dúvida pairava no ar, como a névoa que cobria a mansão. Maria e Lucas encontrariam a paz? Ou a maldição da mansão Noronha continuaria a assombrar aquele lugar, aprisionando suas almas por toda a eternidade? A resposta, talvez, estivesse perdida no tempo, como um sussurro no vento. A história da família Noronha é um lembrete sombrio de que o passado deixa marcas. Segredos obscuros, atos cruéis, mentiras sussurradas. Tudo tem um preço.
E às vezes, esse preço é cobrado além da vida, ecoando por gerações. Em forma de fantasmas, de maldições, de arrependimentos eternos. Que essa história macabra nos faça refletir sobre nossas ações, sobre as escolhas que fazemos ao longo do caminho. E que possamos encontrar a luz, mesmo nos cantos mais escuros da alma humana, para que não sejamos consumidos pelas sombras do passado e que nossas histórias não terminem como a da família Noronha. E você, acredita em fantasmas? Já sentiu a energia pesada de um lugar marcado por tragédias? Compartilhe suas experiências nos comentários. E não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para mais histórias de terror, lendas urbanas e mistérios sinistros. Até a próxima, na De Noite com Danilo Gentili.